E aí, pessoal, sejam bem-vindos a mais um conteúdo nesse canal literário, e hoje vamos falar sobre o livro Zodíaco. Então, te segura na cadeira, pegue o seu fone de ouvido, e vamos para mais um resumo de livro. Título: Zodíaco. Autor: Robert Graysmith. Editora: Novo Conceito. Páginas: 416. Assassinatos em série, criptogramas, um assassino sádico e ainda procurado, essa é a história de Zodíaco. O livro conta a história verídica de um serial killer que assombrou São Francisco no final da década de 1960 e início da década de 1970, conhecido como Zodíaco. O próprio assassino se autonomeou. Esse é um relato do cartunista de política do maior jornal do norte da Califórnia, o San Francisco Chronicle, Robert Graysmith. O autor estava lá quando cada uma das cartas criptografadas, cada mensagem codificada, cada farrapo de roupa ensanguentada das vítimas chegou à redação. O autor diz que quando a primeira carta chegou à redação do jornal, ele se lembrou das histórias de Alan Poe, Conan Doyle e Agatha Christie. E desde Jack, o Estripador, nenhum assassino escrevera à imprensa e zombara da polícia com pistas sobre sua identidade. Inicialmente, o Zodíaco confirmou a morte de 7 pessoas através de cartas e telefonemas entre 1968 e 1969. Mas com o andamento das investigações e o silêncio do assassino, estima-se que aproximadamente 30 pessoas tenham sido mortas pelo serial killer até 1974. O mais impressionante é que as poucas vítimas que sobreviveram não conseguiram fazer um retrato falado do assassino, e o que se veiculou à época é que era um homem corpulento, com cabelo no estilo militar, com 1,75 de altura e entre 80 e 100 quilos. O livro tem a transcrição dos 27 comunicados à polícia enviados pelo assassino, e confesso que frieza é a palavra certa para descrever o que foi escrito. Na primeira carta, ele enviou uma série de códigos, também transcritos no livro, que, segundo ele, mostravam sua identidade, símbolos gregos, do código Morse, meteorológicos, caracteres alfabéticos, sinais de sinalização naval, e símbolos astrológicos. Os códigos foram decifrados, mas a identidade nunca foi descoberta. Graysmith revela que se tornou neurótico para descobrir quem era o assassino, chegando a procurar por livros de códigos em bibliotecas de bases militares e fazendo conexões com filmes da década de 1920. Tudo lembrava ou remetia ao assassino Zodíaco, mas ele continuava sem saber quem era, e o labirinto era cada vez mais denso. Vários detetives que estiveram à frente do caso revelaram que o maior problema em descobrir a identidade do assassino se devia ao fato de que as mortes aconteceram em diversas jurisdições, e que cada delegacia tinha provas que não eram compartilhadas, formando uma colcha de retalhos. Graysmith tenta, ao longo do livro, de forma obsessiva, descobrir a verdade, mas a falta de provas concretas o impediu de descobrir quem realmente era o Zodíaco. Um livro de suspense, com histórias de tirar o fôlego e de dar medo, é uma pena que são histórias verdadeiras e que pessoas reais morreram e sofreram nas mãos de um psicopata sanguinário e calculista. É como se os piores crimes de Conan Doyle e Agatha Christie se tornassem reais, mas sem um Sherlock Holmes ou um Poirot para resolvê-los. Se você gostou desse episódio, deixe o seu like e se inscreva no canal. Além disso, colocamos na descrição do vídeo um link exclusivo para você adquirir esse livro. Para mais resenhas como essa, acesse resumodelivro.net. Muito obrigado pela sua audiência, e até o próximo resumo de livro.